Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com Alexandre Vieira e grupo. Aqui no estúdio a gente conversa com o maestro Evandro Maté, novo superintendente artístico da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. E começamos com música. A banda The Hard Working Band completou 20 anos de trajetória com um show com o músico britânico Miles Sanko. Nossa reportagem conversou com integrantes do grupo. São duas décadas de uma história que começou com estudantes inspirados no filme do diretor inglês Alan Parker, The Commitments, que narra o surgimento e as dificuldades de um grupo que se une para tocar soul music. Nós começamos a banda tanto na Famecos quanto na Fabico, porque tinham alunos da Famecos e alunos da Fabico. Nós nos encontramos porque vimos o The Commitments na época, aquele filme do Alan Parker, que falava sobre uma banda de soul na Irlanda. E a gente começou a descobrir a soul music naquela época juntos, entendeu? Então foi uma coisa que aconteceu ao mesmo tempo com um monte de gente, né? Que somos 12 na banda. E através disso a gente foi conseguindo galgar, assim, pilares assim que a gente não imaginava. Quando a gente começou a pegar a estrada, logo a gente descobriu que havia bandas não semelhantes ao que a gente pretendia fazer, quer dizer. Havia bandas que tocavam covers. Nossa ideia era uma ideia mais de fazer uma banda de um estilo de música. Mas havia bandas como Lucille em São Paulo, havia algumas outras bandas de soul. No entanto, me parece que a ideia de conseguir colocar uma banda tão grande na estrada seria impossível sem o filme The Commitments. Passaram pela Hard Working mais de 15 músicos, que fizeram nesse tempo 3 discos e mais de 600 shows. O Hard Working Band ele é muito assim emblemático, assim, porque para fazer uma banda com tantas pessoas funcionar, tem que trabalhar muito mesmo, assim, a gente tem que, não é brincadeira, o nome não é apenas, assim, um nome, né, que ele tem uma razão de ser, assim, as pessoas, a gente teve que trabalhar muito para conseguir fazer as coisas acontecerem, assim. Para definir o repertório, a banda faz um resgate da obra de artistas como Stevie Wonder, Marvin Gaye e James Brown. As músicas são clássicas, as músicas não envelhecem nunca. My Girl, A Say a Little Prayer, são clássicos da soul music que a gente costuma ver em filmes, em cenários de filmes, em novelas, enfim. A gente sempre encontra essas músicas no nosso caminho, assim, são músicas que marcaram a época e vão ficar para sempre. Tem isso. Outra coisa é que, quando a banda surgiu, eu acho que muita gente utilizou da trilha sonora da banda, do repertório da banda, para como trilha sonora para suas vidas, assim. A gente olha um para o outro e não se vê mais velho, porque estamos acostumados a nos ver. No entanto, quando a gente olha as fotos, a gente olha aqueles guris, né? Aqueles caras muito novos começaram a fazer isso. No entanto, eu tenho a impressão de que quando a gente sobe ao palco, é como se também esse tempo não tivesse passado, né? Quer dizer, a força do laço que nos une, não só como músico, mas também como amigos, isso volta a existir como se não tivesse havido tanto tempo de separação, às vezes, entre um outro componente que vai fazer sua carreira e volta, vai para um outro lugar do mundo e volta também, né? Sai do meu coração, todo meu canto. Sai do meu coração, todo meu canto. E nós recebemos o maestro e trompetista Evandro Maté, novo superintendente artístico da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. Tudo bem? Seja bem-vindo. Tudo bem. Parabéns. Muito obrigado. Obrigado pelo convite. Você é músico da OSPA desde quando? Desde julho de 1990. Eu vou completar agora, em julho deste ano, 25 anos de orquestra. E esta é a primeira vez que um músico da orquestra é superintendente artístico. Exatamente. Desde uma nova configuração que já aconteceu na gestão passada, no governo passado, com uma reformulação no quadro dentro da orquestra, existe a separação entre a direção artística e o regente titular. Esse regente titular ele pode ou não ser utilizado dentro de um contexto. No governo passado não foi utilizado, teve a figura do diretor artístico que trabalha a programação da orquestra e que, esporadicamente, sendo ele regente, como é o meu caso, também vai, obviamente, reger alguns concertos. Quais são os desafios para esses 4 anos na frente da OSPA? Eu tenho, nas reuniões de discussão de trabalho, já que começaram desde o início de janeiro, eu tenho dito que o grande desafio é, uma coisa é o primeiro ano, outra coisa
os outros 3 anos. Né? Esse primeiro ano é sempre bastante complexo, porque você começa um projeto a partir de janeiro, meados de janeiro, a programação se inicia início de março, e nesse ramo nosso de música de concerto, regentes, solistas, convidados, isso é tudo sempre feito com muita antecipação. Normalmente com 1 ano de antecipação, os convites, as tratativas. Então nós temos agora um ajuste para conseguir compor este ano com uma boa programação, e aí já estamos também trabalhando com um planejamento estratégico de 4 anos, pensando num crescimento no nível artístico da orquestra, de programação, de solistas, de regentes, algumas séries um pouquinho diferenciadas em relação ao que nós vínhamos fazendo. Mas como assim? Por exemplo, a OSPA ela tem tradicionalmente algumas séries específicas. Né? Ela está fazendo espetáculos na reitoria, então nós temos a nossa série URGS que vai acontecer. Estamos ampliando nossa participação no Teatro São Pedro. Né? Este ano já teremos mais datas, no ano que vem com certeza teremos pelo menos 2 datas por mês. Isso tudo em função de que ela não tem sua própria casa ainda. Né? Que tá no... Esse é um outro projeto da OSPA, né? Quer dizer, a Sala Sinfônica. Que é a Sala Sinfônica. E temos também a OSPA nas igrejas, que é uma série importantíssima, porque é um público diferente daquele que normalmente vai aos teatros. O secretário Vitor Hugo nos solicitou uma atenção especial interior, né? A OSPA sempre, ela viajou muito pelo interior, mas neste governo existe uma intenção de referendar cada vez mais isso e de reforçar esta série. Tanto que o concerto de abertura vai ser em Pelotas, dia 8 de março, vai ser um marco. Qual é a programação do concerto de abertura? Eu vou estar regendo a orquestra, está vindo um chinês, Yang Liu, que é vencedor do concurso Tchaikovsky de violino e que vai estar tocando o concerto número 13 de Sansan. Então vai ser um programa muito bonito, uma grande atração, um solista internacional, e é repetido na terça-feira, dia 10, em Porto Alegre, no Teatro São Pedro. E nós temos uma série nova que devemos iniciar esse ano em parceria com a Prefeitura Municipal aqui, já conversamos com o secretário Roque Jacobi, que vai ser denominada Araújo, série Araújo Viana. Então a OSPA retoma aquele espaço aos domingos de manhã, esporadicamente, que é um horário muito bom ali na Redenção, em Porto Alegre, e com uma linguagem de concerto onde vai se unir a música de concerto com a música popular. Evandro, esse é um tema que interessa toda a população, né, a comunidade. Claro. A questão da conclusão da Sala Sinfônica, como é que Sim. está? O processo sempre é muito complexo. O Estado, não especificamente o Estado do Rio Grande do Sul, mas o Estado, o país como um todo, nós somos um país muito burocrático. As leis, às vezes, elas são criadas para ajudar e acabam nos trazendo mais transtorno do que solução. Nós temos uma empresa vencedora do processo. Ela acusou alguns problemas nas fundações que foram construídas por outra empresa. Isso está sendo ajustado agora para que ela possa, então, finalmente iniciar a segunda etapa do projeto. O que, que tem de positivo? Existe o dinheiro, o que normalmente é o problema. Então, existe o dinheiro, nós temos mais de 22 milhões de reais numa conta específica, que foi uma verba de bancada federal. Então, está lá esse recurso e esperamos que em breve inicie a segunda etapa. Sobre prazos, me perguntaram já em várias entrevistas, é impossível. É impossível porque existe uma terceira etapa, uma próxima licitação, e você nunca sabe se uma licitação vai ter alguém que vai entrar contra, a empresa que ganhou, com recurso, quanto tempo demora esse recurso. Então, o nosso desejo é que nesta gestão se conclua a sala. Quando você falou da questão do interior, do projeto de levar mais a OSPA para o interior, há também uma questão de formação de músicos, né? E a OSPA tem uma escola que trabalha com jovens músicos. Maravilhosa. Como está a escola da OSPA? A escola está num momento muito bom, ela está com seu quadro pleno de professores, todos eles músicos da OSPA, uma estrutura administrativa boa, enxuta, porém muito boa. Nós estamos em torno hoje com 200 alunos. E já estamos fazendo agora a finalização de todo um planejamento pedagógico, porque a escola foi reestruturada nos últimos 2 anos, através deste novo quadro que nós conseguimos implementar na fundação. Agora o próximo passo é nós estruturarmos o planejamento pedagógico dela e também a ampliação do número de vagas. Ela vai ter um foco na formação de jovens que já tocam algum instrumento e que precisam ter um aprimoramento para se tornar um profissional. E futuramente nós pretendemos criar um projeto social aí sim, para começar do zero, com crianças da rede pública de ensino. E o coro sinfônico? O coro está super bem, nós temos lá o maestro Manfredo, que é o nosso regente do coro, temos uma equipe de trabalho também, e com certeza nesse ano ele vai ter alguma participação na programação da orquestra, e ele continua sendo um coro vinculado às atuações e aos concertos da Orquestra Sinfônica. Evandro, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Sucesso aí nesse novo projeto, né? Novo e antigo projeto, né? Sempre que possível a gente está aqui para trazer as novidades. Legal.
Lembrando então que quem quiser mais informações sobre a OSPA, basta acessar o site www.ospa.org.br. E agora, artes cênicas. A peça Os Homens do Triângulo Rosa, da Companhia Teatro ao Quadrado, volta em cartaz esta semana no Teatro Renascença. Enquanto você estiver aqui, enquanto você estiver aqui comigo, enquanto eu estiver te abraçando, você vai estar salvo. Está tão em voga, as pessoas têm que pensar. Existem duas correntes atuais, aquela que é homofóbica, que explicita a sua homofobia, que incentiva outros que estão ali disfarçando a escancarar o seu preconceito, e uma outra corrente que é em defesa dos homossexuais, livre da sua liberdade, da sua sexualidade. E nós fazemos parte dessa segunda corrente, usamos o teatro, que é a nossa arte, nosso ofício, para falar desse tema. Uma combinação de literatura e história sobe ao palco do Teatro São Pedro. A peça Os Homens do Triângulo Rosa se desenvolve contando uma história de amor entre dois homens num campo de concentração. Eu quero que você seja feliz. É verdade? Eu não sei, eu acho. A gente viu um filme que chama Bent. Descobrimos esse texto, né, do Martin Sherman, ficamos encantados e a partir daí então começamos a pesquisa com depoimentos, biografias de homossexuais sobreviventes, né? Os homossexuais presos pelo regime de Hitler carregavam um triângulo rosa invertido costurado ao uniforme. A gente vai descobriu, para nossa surpresa, que existia esse segmento que era os triângulo rosa, que eram os homossexuais dentro dos campos, que eram considerados a categoria mais baixa, né? Considerados como se fossem aberrações humanas. E a gente ficou assim, porque o que se sabe mais da Segunda Guerra, do Holocausto? São os milhões de judeus que foram assassinados, né? Mas havia outras minorias, digamos assim, que também sofriam perseguição, como, além dos judeus, como os ciganos, os ladrões, os deficientes físicos, os deficientes mentais, e abaixo de todos, todos, todos estavam os homossexuais. O espetáculo se divide em dois atos, sem intervalo. O primeiro ato, então, é antes da prisão, antes do campo de concentração, onde o protagonista transita em espaços cênicos como se fossem sets de filmagem, né, com recortes de luz. Então, do apartamento, o apartamento onde ele reside com seu namorado, que é um bailarino, um clube noturno de Berlim, um bosque, a praça, até que eles são presos e vão para um trem que está rumando para Dachau, que é um dos campos de concentração, onde se passa, então, o segundo ato. Ele é intercalado com números musicais, a trilha sonora é toda original, as letras foram compostas especificamente para esse espetáculo pelo Marcelo Adams. O espetáculo é o 11º da Companhia Teatro ao Quadrado, em 12 anos de atuação. Você, talvez. Eu não tento machucar você. A gente tem praticamente uma média de um espetáculo por ano. A gente fica muito feliz e considera que esse trabalho é uma espécie de passo além dentro da trajetória do nosso grupo, né? Pela questão da relevância do tema que a gente está trazendo. Por que você não me impediu? E como eu podia te impedir? Não me deixa beber! Você está seguro. Eu vou te manter assim. Bem, só para lembrar, o espetáculo Os Homens do Triângulo Rosa está em cartaz quarta e quinta-feira, 9 da noite, no Teatro Renascença. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta já. Sorriso avassalador.
assim. Ao olhar pra dentro, procurando o centro onde nasce a dor. Tão perto, no deserto do meu coração, eu vi tua bela imagem formando miragem em todo esplendor. Enfim, mergulhei no oásis, céu kamikaze, em tua missão. Eu vi tua bela imagem formando miragem em todo esplendor. Enfim, mergulhei no oásis, cego kamikaze, cumprindo a missão. Mergulhei no oásis, cego kamikaze, cumprindo a missão. Bem, o nosso som de hoje é com Alexandre Vieira e grupo. Os músicos fazem dois shows de estreia do projeto Canções Autorais esta semana no Meme Santo de Casa. Tudo bem, Alexandre? Vamos começar apresentando o pessoal então, né? Então, aqui na percussão, Lucas Kinoshita. Grande Lucas, valeu. Todos são parceiros e amigos de longa data, né? Então estão todos no mesmo patamar afetivo e artístico. Pablo Lanzoni e Robson Serafini. E o projeto Canções Autorais, né? Que repertório é esse? Esse é um repertório que ele nasce de uma percepção que eu tive, né? Que a coisa mais importante para mim, que já tenho 30 anos de trajetória com a música, que era a questão da composição, de compor canções, né? Que eu nunca tinha colocado, nunca tinha assumido isso como foco, né, da minha utopia, né, de intervenção. Eu sou professor há muitos anos, professor de música, e, enfim, tenho uma vida dedicada a isso, né? E eu percebi isso, eu estou completando 50 anos agora em abril. E daí eu pensei, poxa, eu preciso comunicar primeiro para mim, né, assumir isso para mim e comunicar para minha aldeia, né, que eu sou um compositor, né, assumir essa identidade. Então o repertório basicamente são músicas minhas, né, mas são músicas recentes, são músicas a partir desse exercício assim já com uma, digamos, com uma autoridade a qual eu quero chegar, né? Já com uma intenção, né, de autoralidade, que até então eu acho que eu não tinha conseguido imprimir na minha obra. Tem parcerias também, né, Alexandre? Tem. Basicamente, assim, eu pouco faço as letras, eu dou meus pitacos e tal, então eu estendo essa questão da autoralidade em busca de parceiros, né? No caso, eu tenho muitas parcerias com o Carlos Patrício, que é uma pessoa com quem eu componho há 30 anos, né? Algumas músicas também com o Mário Falcão, e duas filhas únicas, uma com o Richard Serraria e outra com o uruguaio Sebastián Ramos. Que, aliás, é a próxima música agora que a gente Exatamente, vai ver, né? O Por La Ruta também está dentro desse espírito da linha fria do horizonte, né? De se estender, assim, nos imaginar ao centro de alguma coisa. Então, nesse espírito vai esse encontro com o Sebastián, está muito dentro dessa ideia. Vamos lá, então, por favor. Van por la ruta, caen en titana, carne consciente. Fuego encendido, dudas cantadas,
formalizar, canibalizar el corazón, reconstituir, inmunizar, dar por concluida la intención, darle vida sana a la pasión, asumir un rol bastante más audaz, rasguñar el aire sin eludir los obstáculos presentes a la mar, un poco de nelea comenzar. Tiempo sin brillo, rima mojada, cuerpo presente, ropa tirada, el colorido se ha vuelto nada. Reformalizar, canibalizar el corazón, reconstituir, inmunizar, dar por concluida la intención, darle vida sana a la pasión, asumir un rol bastante más audaz, rasguñar el aire sin eludir los obstáculos presentes a la mar, un poco de delay a comenzar. Canibalizar el corazón, reconstituir, inmunizar, dar por concluida la intención, darle vida sana a la pasión, asumir un rol bastante más audaz, rasguñar el aire sin eludir los obstáculos presentes a la mar, un poco de delay a comenzar. Olha, bem, o espetáculo e o projeto Canções Autorais com Alexandre Vieira e grupo acontece quarta e quinta, 9 horas da noite, lá no Meme Santo de Casa, na rua Lopo Gonçalves, 176. É esse pessoal que vai estar lá contigo, né, Alexandre? Bem lembrado, a gente tem também, vai ter o acréscimo lá no dia, da Débora Dreyer, mais uma vocalista aqui do grupo. Bacana. Para encerrar? Então, é o Relógio da Saudade. É uma quadrinha popular que é atribuída ao Antônio Conselheiro, né, que é a primeira música dessa safra. Quando eu compus ela, eu pensei, pô, eu com mais 9 eu faço um disco. Né, então, a gente está batalhando isso aí. Na verdade, já estamos na produção do disco, né, e espero que esse show ele seja o marco para alavancar isso. Ok, muito obrigado pela participação de vocês aqui no Estação Cultura e a gente se vê na próxima edição. Fique com um pouco mais de Alexandre Vieira e grupo que fazem um show lá no Meme Santo de Casa. Tchau! Da saudade anda suspenso nas horas, só quem não ama não sente quando seu bem vai embora. Quando meu bem me visita, estou doente, melhora.
repito a mesma doença quando meu bem vai embora. Minuto parece hora, hora parece um dia, dia parece um ano quando meu bem vai embora. Quando meu bem vai embora, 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 quando meu bem. Suspenso nas horas, só que não ama, não sente quando seu bem vai embora. Quando meu bem me visita, estou doente, melhora. Repito a mesma doença quando meu bem vai embora. Minuto parece hora, hora parece um dia, dia parece um ano quando meu bem vai embora.